Eu queria falar para vocês de uma mulher maravilhosa, irmã benigna, vítima de Jesus, lá do vale, do nosso vale do Jequitinhonha. Uma mulher virtuosa, uma santa. Ela nasceu em Diamantina no ano de 1907 e faleceu em BH com problemas cardíacos, morreu de um infarto no dia 16 de outubro de 1981. A irmã Benigna pertencia à Congregação das Irmãs Auxiliares de Nossa Senhora da Piedade. A irmã Benigna é chamada a Santa da Salve Rainha e a Santa da Fartura. Tudo ela resolvia com a Salve Rainha. É uma mulher que tem uma força tremenda diante de Deus. Eu mesmo já alcancei vários milagres através dessa mulher linda, Santa Irmã Benigna. E a forma que ela ensinou da gente alcançar grandes graças a Deus é por intermédio de 90 Salve Rainhas. Você reza sem cessar 90 Salve Rainhas. Salve Rainha, Mãe de Misericórdia, vida, doçura e esperança nossa, salve. A vós bradamos os degredados filhos de Eva, a vós suspiramos gemendo e chorando neste vale de lágrimas. Eia, pois, advogada nossa, esses vossos olhos misericordiosos a nós volvei. E depois deste desterro, mostrai-nos Jesus, bendito é o fruto do vosso ventre, ó clemente, ó piedosa, ó doce sempre Virgem Maria. Rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Amém. Salve, Irmã Benigna.